Olá, turminha. Boa tarde para vocês, tudo bem? Então vamos iniciar em nosso estudo de hoje, crianças. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Vamos ao nosso calendário? Vocês sabem que dia é hoje? Hoje é quinta-feira, dia 18 do mês de novembro do ano de 2021. E a nossa data de hoje ficou assim: quinta-feira, dia 18/11/2021. Uma boa aula. Beijinhos. A atividade da aula de hoje, vocês vão pegar na apostila de vocês, tá com esse seguinte título aqui, ó. Uma festa diferente. Tem um desenhozinho do pijama, tá bom? Então acompanhe aí. A Liane, ela quer fazer uma festa diferente em sua casa. Ela quer convidar as amigas para fazer uma festa de noite do pijama. Crianças, uma festa de noite do pijama vai acontecer durante o dia ou durante a noite? Isso, a festa vai acontecer à noite, né? Quando já estiver escuro, tá bom? Tudo tem que ser perfeito para ser uma noite inesquecível. Para começar, a primeira coisa que ela deve fazer é escrever um convite para quem vai participar. Então, a Liane tem uma tarefa, ela precisa escrever um convite. Mas a Liane, ela não sabe como que escreve esse convite, né? Então, ela fez uma pesquisa na sua casa e achou alguns modelos de convite. Esses modelos de convite, crianças, está na página seguinte da apostila de vocês. Então, olhem na página seguinte aí, na próxima folha. Então, ela tem lá, ó, pesquisando convites. Como Liane quer tudo perfeito em sua festa de noite do pijama, ela decidiu dar uma olhada nos convites que tinham em casa. Observe os que ela encontrou. Então, ela encontrou aí um, dois, três convites, tá bom? O primeiro aí, o professor vai colocar maiorzinho aqui do lado. Então, o convite apresenta a seguinte informação: meu aniversário, data 23/8/2014, horário 18 horas, local Rua Catequese 215. Conto com a sua presença. Então, esse convite que ela achou, esse primeiro, era um convite de aniversário, que aconteceu no ano de 2014, né? Observe que o convite apresenta a data, o tipo de festa e é um aniversário, né? Tem o horário e o lugar que aconteceu essa festa, tá bom? No convite 2, temos a seguinte informação: Sandra e Ricardo, José Ferreira, Joyce A. Ferreira, Wilson Ramos e Maria Ramos convidam sua família para a cerimônia de casamento às 17 horas do dia 18/5/2013, na Capela Jesus Cristo, Rua Doutor Prestes, 123, Centro, Brás Cubas. Então, aqui, esse convite que ela achou é um convite de casamento, né? Esse convite traz aí, olha aqui no meio, do lado direito, os nomes dos pais de Sandra. E do lado esquerdo traz aqui os nomes dos pais de Ricardo. É um convite de casamento. Essa informação, todo convite de casamento vai ter, tá bom? Então, pessoal, olhando esses dois convites, quais informações nós podemos ver aí? Esses convites apresentam o nome do convidado? Aqui, crianças, não aparece o nome do convidado. Em razão desse convite, você entrega em algum envelope. Aí vai vir anotado lá no envelope o nome de quem é o convidado, tá bom? Esse convidado, ele recebe um nome, tá? A gente chama ele de destinatário. Destinatário, destino para quem vai ser entregue esse convite, tá bom? Destinatário é o nome do convidado, ok? Nós temos também no convite o tipo de festa. Olha o primeiro convite. Era um aniversário, não era? Meu aniversário. Sário. O segundo convite aí, ele traz o quê? O tipo de festa é uma cerimônia de casamento. Olha aqui, é um convite de casamento, tá bom? Então, no convite nós temos aí o tipo de festa. Encontramos também no convite a hora dessa festa, né? No convite aqui de casamento, essa festa aconteceu às 17 horas. E aqui no aniversário, o aniversário começou às 6 horas da tarde, tá bom? Depois,
Nós temos também aí o endereço dessa festa. Olha aqui, ó, no convite de casamento, o endereço: Rua Doutor Prestes, 123, Centro. No convite de aniversário, olha aqui, ó, Rua Catequese, 215, que é o número da casa ali, do local, tá bom? Temos também no convite o nome da pessoa que está enviando esse convite, tá? Então, a pessoa que envia o convite, aqui não apareceu, mas, por exemplo, vamos pegar aqui o convite de casamento. Vamos supor, vamos fazer de conta agora, que esse convite seja para família da Liane. Então, aqui, ó, vamos pensar que quem escreveu esse convite foi Maria. Então, nesse convite, a gente iria ter essa situação. Olha aqui, ó, de Maria, opa, de Maria para. Vamos pensar que essa aqui seja a família da Liane. Para Liane e família. Essa informação, ela vai vir em algum envelope, né? Ou nas costas do convite, por isso que aqui não apareceu. Mas, ao preparar o convite, a Liane vai precisar saber o nome do convidado, que é o nome das amigas dela. Vai ter que anotar o tipo da festa, se é a festa dela, é a festa do pijama, né? Vai ter que anotar a hora que a Liane vai fazer a festa. A Liane vai ter que anotar o endereço dela, né? Vamos ler aí o quadro da atividade. Antes de qualquer coisa, Liane precisa lembrar do que precisa escrever em seu convite. Anote abaixo cinco coisas que ela não pode esquecer de colocar no seu convite de noite do pijama. Então, nessas cinco linhas, pessoal, vocês vão colocar aqui cinco itens, tá bom? Que tem que aparecer no convite. Nós vimos, né? Por exemplo, será que tem que aparecer o nome do convidado? O tipo da festa, a hora da festa, o endereço dessa festa, tem que aparecer aí o remetente. O que é remetente? Quem enviou o convite, não é isso? Tem que aparecer nesse convite o que levar para a festa? Tem que aparecer a cor do pijama? Então vocês vão escrever aí no ladinho, número 1, 2, 3, 4 e 5, os itens que ela não pode esquecer de colocar no convite, tá bom? Na página seguinte da apostila de vocês, vocês têm aí mais três atividades para fazer, tá bom? Número 1, para quais tipos de comemoração são os convites? Então, só lembrando lá, os convites eram esses três aqui, ó, tá? O professor colocou do ladinho, tá na página anterior. O primeiro convite, que tipo de festa que era? Tá aí, ó. O segundo, lembra? Lembra, crianças, que era o segundo convite? E no terceiro, qual que era o tipo de festa do terceiro convite? Qualquer coisa, vocês têm que fazer a leitura novamente de cada convite, tá? Número 2. Quais são as informações que você encontra em todos os convites? Então, vocês vão ler os três convites. E qual a informação que aparece nos três? Aparece no convite 1, aparece no convite 2 e no convite 3. Por exemplo, aqui, ó, no primeiro quadrinho, a data. Tem a data no convite 1? Tem, olha lá, 18 horas. Tem a data no convite 2? Está aqui embaixo, ó, às 17 horas. No convite 3 também tem a data? Está aqui, ó, 14 do 6, né? 15 horas. Então, nos três convites tem a data. Então, a data aparece nos três convites. Você vai marcar um X. Vocês irão analisar todos esses itens aí, tá bom? Horário, tipo de festa, o nome da pessoa que está recebendo esse convite. Se tiver nos três, você marca um X, se não, deixe em branco, tá ok? Na atividade 3, o que você aconselha Liane a incluir em seu convite de noite do pijama? Além desses itens, o nome de quem vai receber o convite, a data, a hora, que outra coisa Liane poderia colocar no seu convite? Será que ela poderia colocar que cada convidada, cada amiga sua levasse um pijama? Então, vocês vão anotar aí o que mais que ela poderia pôr nesse convite, tá bom? Crianças, finalizando a atividade de hoje, vocês têm também a folha com a atividade de matemática, tá bom? Então, vocês vão pegar essa folha que está escrita assim, ó, maiores e menores. Em cada grupo, circule o número maior de vermelho e faça um X no número menor de amarelo. Então, a gente tem esse quadro aí, tá?
com outros grupos de número, que está nos quadrinhos menores. Vamos contar quantos quadrinhos menores que tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Vocês vão olhar cada quadrinho desse e vai comparar quais números são maiores e quais são menores, e identificar o maior deles e o menor. O professor vai usar aqui, ó, o exemplo, o quadrinho do meio. Então, vou fazer com vocês o quadrinho do meio, tá bom? Da atividade, esse que tem aí 85, 82, tá bom? Então, aqui a gente vai pensar numa reta numerada, tá? Que é a reta numérica. A reta numérica vai lembrar aí a régua. Nós não temos na régua um monte de marcações numéricas? Começa lá no 0, depois vem o 1, o 2, o 3 e vai aumentando. Então, nós vamos pensar aí nessa reta numérica, tá bom? Então, os números que a gente tem aí é 85, 82, 89 e 88. Todos os números começam com o numeral 8, né? Então, vamos ver aqui. Todos têm 8. Vamos anotar os 4? 8, depois 8, 8 e 8. São 4 numerais, tá? Olhamos o primeiro número, que é o 8. Qual que é o segundo? Vamos observar todos aí? Aqui o próximo número é o 5, aqui é o 2, aqui é o 9 e aqui é o 8. Qual que é o menor deles? E isso é o 2. Então o primeiro vai ser o 8 e o 2, que é 82. Depois, olha, esse aqui já foi. Depois vocês vão observar aqui, ó, quem que é menor? O 5, o 9 ou o 8? E isso é o 5. Então o próximo número aqui vai ser o 5. Depois, quem que é o menor? O 8 ou o 9? Isso, o número 8. Então, ele é o próximo. Restou aí o que termina com 9. Então, na sequência, o menor é 82, depois em 85, 88 e o maior é 89. Vamos marcar lá na reta? A reta, cada divisãozinha é do mesmo tamanho. Então, nós vamos pensar igual eu falei para vocês. É como se fosse uma régua. Então, aqui, ó, começando do 80. Depois de 80, vem qual número? Isso, 81. Depois do 81, vem 82. Olha aqui, ó. É esse número aqui que está aqui dentro, certo? Depois do 82, vem 83. Depois do 83, 84. Depois do 84, isso, 85. Então, aqui o próximo número é esse aqui, ó, 85, certo? Depois de 85 é 86. Depois de 86, 87. Depois de 87, 88. Olha aqui, é esse número aqui, ó, certo? Só falta um. Depois de 88 é 89. Então, a reta numerada ajuda a gente a saber a ordem, tá? Começou do 80, somou mais um, 81, somou mais um, 82, depois 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89. Então, o exercício ele pede para vocês circular, né, o maior número de vermelho e o menor de amarelo. O maior de vermelho, é o 89. E o menor, qual que é o menor? Vamos marcar aqui de azul, mas vocês vão marcar aí de amarelo, tá? O menor é 82, tá bom? O professor já deseja uma ótima atividade para vocês. Até a nossa próxima aula, até amanhã. Fiquem todos com Deus. Beijo no coração de vocês, tá bom?